Segura o treino. Segura esse ladrão aí, V-treino. Azulão ladrão da porra. Solta, V-treino, solta aí. Aqui é ladrão, viu, galera? Cuida, deixa eu estar filmando faz tempo aí. A soltura, beleza? Hoje é 30 de maio de 2021, beleza? Vitrine show na pegada. Difícil vir o mato, mas quando vem faz o serviço. Cuida, galera. Um alô aí pro meu irmão Neto, tá aqui no mato mais eu. Diego, Boy Henrique, Denis Biloca, Silva Nilson, Gueguito, toda a galera aí do grupo aí do Azul. Meu esporte é azulão. Cuida aí, só resenha. Amar um alô aí pra quem? Um alô aí pro meu amigo Zé Bolota, Charlie Max, Vitor do Estilo. Um alô aí pra Edgley, meu amigo Johnny do Sub-Zero. Um alô aí pro meu amigo Aloysio, demorou mais raiz saindo. O goleiro Eric. Pois é, e a galera aí, Eric, um bocado de gente aí, muita gente. Chapinha. Bora, boy queixo, vamos se armar, meu filho. Vamos agir. Quem mais? Tá muita gente, é muita gente, muita gente. Cuida. Mas tá valendo. Desculpa aí que eu esqueci. Sim, meu amigo Chiquinho. Cuida, Chiquinho. O boy Glênio. Cuida, cuida. Tá valendo. Show de...